Muito bem, começando mais um Arena do Esporte aqui pela Nova TV, aqui comigo sempre ele, o nosso comentarista número um, Cláudio Amigão. Tudo bem, Cláudio? Tudo tranquilo? Bem. Tudo, Magno. Mais uma semana, não é? De muitas notícias de esporte. Um grande abraço a todos que assistem a Arena do Esporte toda semana, assistem inclusive as reprises, não é? Então, você é feliz com o Flamengo, é isso? Muito feliz, né? O Flamengo ontem, né, deu uma goleada histórica no Vasco. A gente da vai Gama, falar, né? Um pouquinho. Vamos falar, né? Mais adiante. Desse jogo daqui a pouco. Mas é para, enfim, para a turma do Vasco fazer uma análise profunda do Flamengo também. Eu vou dizer por quê depois. Beleza, e aqui o nosso convidado especial, o piloto de kart, Dirley Guaceroni. O homem ganha todas as corridas, essa que é a verdade. Tudo bem, Dirley? Tudo tranquilo? Tudo na paz, meu amigo? Tudo bem, Magno? Tudo jóia? Prazer sempre estar aqui com você, o pessoal que assiste aí a Arena do Esporte. Muito obrigado aí, estamos sempre juntos. Dirley, vamos começar então o programa falando da corrida, né, do campeonato da PDCart. Dirley sempre em primeiro, essa é a verdade. Fala um pouquinho dessa corrida que eu vi ali, que não foi fácil, né? Na realidade foram duas corridas, né? Essa corrida inclusive foi transmitida ao vivo. Foi uma corrida com muita chuva na semana passada, então teve um temporal. Então eu larguei de último em uma bateria, porque fui para o Qualify numa troca de kart e esqueci o meu peso. E aí, por punição, eu larguei de último e cheguei em segundo. E a outra bateria, eu tive uma troca de kart e por isso eu tive que largar de último também. Nas duas eu cheguei em segundo, não deu para chegar em primeiro, mas mantive aí a liderança nas duas categorias do campeonato anual. Mas foi uma corrida bem interessante. Correr na chuva é sempre muito legal. Debaixo, né, de chuva, acredito que, né, não é nada fácil. Largou em último, ainda chegou em segundo. Tem que ter muita habilidade, né? Agora, essa questão do peso, né? Quando você fala assim, poxa, esqueci do meu peso. Explica melhor pra gente. O que acontece? Uma das categorias é uma categoria com um peso lastreado de 100 quilos. Então, quando é a categoria de 100 quilos, o piloto tem que pesar 100 quilos depois da corrida, e antes da corrida a gente se pesa para poder conferir o peso. Eu equipado, eu não chego a esse peso de 100 quilos, então eu levo um peso para poder compensar e totalizar o peso de 100 quilos. E nessa bateria em si, como eu tive que trocar de kart antes de sair do box, eu esqueci o meu peso do lado do outro kart, que seria o meu, que foi retirado da bateria por defeito. Então, com isso, eu acabei esquecendo o lastro, fui para o Qualify e no meio eu percebi que eu estava sem. Inclusive, tinha feito a pole, mas ia largar em primeiro, mas eu tive que voltar para o box, pegar o meu peso, e por isso eu é desclassificado o Qualify e eu fui para a corrida em último. Mas foi uma boa corrida, consegui na largada sair bem e sair do meio da bagunça, porque chuva sempre tem um ou outro que roda, erra uma curva, porque realmente é muito mais difícil. Você tem que estar muito mais atento, e qualquer acelerada mais forte, qualquer frenagem mais forte, é lama. Corrida digno de cena? Porque saiu lá, poxa, foi desclassificado, foi se recuperando. Me lembro muito daquela corrida contra o... Lembra que ele passou o Nick Lauda na última volta? Não posso me comparar ao Senna, mas foi uma boa corrida. Pode ser o Senna do kart, aí dá, né? Porque ele tá sempre em primeiro. Ele veio do kart, né? Assim, o Senna veio do kart. Todos passam, né? Mas com certeza foi uma corrida muito boa. Então, mas o que passou na sua cabeça na hora que você falaram assim, ó, agora vai ter que largar em último? Pista molhada... Assim, você fazer o melhor possível e não ter erro. Eu acho que você correr na chuva é sempre não errar. É você tentar fazer o seu traçado o mais limpo possível e evitar erro. Porque qualquer erro você vai para último. Porque quando você roda na chuva, naturalmente você vai para grama, você vai para lama. Eu não sei se pegaram na transmissão, mas tem um colega que ele errou uma curva, já era, ele acabou a corrida dele. Ele estava entre os primeiros, numa outra bateria que eu não participo, que é uma categoria de peso mais leve. Ele errou uma curva e foi para o meio da lama. Várias pontas d'água, né? Sim, porque não tem um escoamento, não é uma Fórmula 1, né? Então, assim, o kartódromo de Guapi é um kartódromo muito desafiador, porque a pista
ela tem muitas irregularidades, mas é um traçado muito, muito legal. Essa curva que está passando ali agora é a curva de Sérgio Maurício. Muitas curvas, né? É, esse traçado é novo, essa curva maior aí é o traçado Sérgio Maurício, tem um S do Sérgio Maurício, foi inclusive inaugurado por ele, o apresentador da Fórmula 1, né? Mas é um traçado bem, bem legal, foi um traçado gostoso de fazer. Agora, Guaceroni, você disse que não errar quando se chove numa pista molhada é primordial. Sim. Mas isso só é adquirido também com muita rodagem, não é? Com muita experiência. É, tempo de pista. Por isso que o tempo de pista é tão importante, correto? Sim, sim. O treino, você está sempre correndo, sempre buscando essa evolução. E tem gente que não gosta de correr na chuva. Vai para treinar? Não vou treinar não porque está chovendo. E, cara, é necessário. Você andar na chuva, ele te traz até um pouco mais de sensibilidade até no seco. Porque você se acostuma um pouco mais. E um pouquinho também de segurança também na hora da corrida, né? Sim. Porque quem nunca praticou nunca correu na chuva... Se você consegue o controle geral numa pista molhada, não é? Sim. Você fica mais fácil realmente. E eu estava sem correr na chuva desde... Acho que desde o ano passado. Porque não estava chovendo ou porque você estava com preguiça? Não, porque eu não tenho conseguido ir para treinar em Guapi. Eu não consegui pegar nenhum treino que eu fui que tenha pego chuva. Se eu não me engano, acho que a última corrida que eu fiz com chuva foi no ano passado. Eu já estava um tempinho sem correr na chuva. Até entrei um pouquinho, até apreensivo, porque eu já estava um tempinho sem correr com chuva. Claudio, para quem está um tempo sem correr na chuva, sai em último e chega em segundo? Realmente, é porque tem feito a diferença. Fizemos o trabalho que precisava ser feito. Exatamente. Está com o controle emocional, está treinado para isso, tempo de pista. Por isso que é tão importante o que ele falou aqui, né? Para conseguir sair da última colocação para a segunda posição é um... belíssimo resultado em manter a liderança. Foi um resultado legal. Então, próxima corrida, você correu ontem, né? Corri ontem novamente pela AFK, né? Associação Friburguense de Kart. Foi uma boa corrida, embora assim, a gente tenha os problemas dos karts, né? Às vezes você não pega um kart 100% equalizado como os demais. Às vezes você tem um kart que está um pouco acima, você tem um kart que é melhor no miolo, mas tem um kart que não tem tanta reta. Mas ontem foi uma boa corrida, larguei em quinto, foi super pole, aí eu larguei em quinto, na largada eu passei para segundo, e foi uma corrida bem legal, mas eu não consegui sustentar, porque os karts que estavam atrás de mim estavam um pouco mais rápidos na reta, e eu não consegui segurar durante muito tempo, e no finalzinho da corrida acabaram me passando, eu terminei em quinto de novo. Mas faz parte, mas foi uma corrida bem legal. Ô Claudio, uma corrida bem legal. Temos o Edson Barbosa, né? Tem o Marlon Moraes, tantos atletas em Friburgo. E tem o Dirley Guaceroni também, que sempre está largando em primeiro, sempre competindo. Você vê que tem transmissão do kart, né? Importante sempre também olhar para o Dirley, né? Trazendo para cá uma outra vertente. Isso, uma outra, tá representando um a outro cidade. Olhar para um outro esporte para a cidade. Eu estive lá em Distrito, né? Em Conquista. E fiquei observando na festa da cidade, fiquei observando lá, lembrei de vocês, né? E fiquei observando lá que aquele espaço realmente é ideal, né? É o único espaço que tem estrutura para uma grande festa. Lá é um único espaço que é o lugar que tem espaço ainda de plano para a cidade sem problemas de enchente ou alguma coisa nesse sentido. E eu espero, assim, que um dia, né, que seja o mais breve possível, o projeto seja colocado. E aqui, aí que seja um polo realmente, né? Que já tem vários outros pilotos, sim, correto? Além de você, e que seja um polo, assim, é a vontade de todos, né? Eu acho que não só daqui, né, Cláudio? Assim, vale muito a pena a gente lembrar que, assim, igual agora, essa semana, eu vou para Belo Horizonte, num evento lá, que é um Kart Cup Betim, que é um evento nacional, no qual, não sei quem conhece aqui, Betim, é um distrito de Belo Horizonte, então é um município pequeno, e só nesse evento lá são mais de 400 pilotos inscritos. Então, isso movimenta hotelaria, isso movimenta restaurante, isso movimenta uma série de coisas, as lojas, porque a maioria dos pilotos acaba uma boa parte levando a família, levando esposa, levando filhos, então vão fazer compra, vão ao shopping. Movimenta, movimenta. Né? Traria desenvolvimento para o distrito. Exatamente, pra desenvolvimento para Friburgo. Eu acho, quanto hotéis em torno da pista,
né? Muito outros comércios. Eu não digo nem em torno da pista, eu acho na própria cidade. Não, eu digo cidade. Assim, eu estou sendo mais, mas é verdade, sim. É que, né, seria um desenvolvimento muito importante para a cidade. Muito, muito importante, sim. Eu acho que cabe em Friburgo, nossa posição geográfica, eu acho que é bem interessante para isso. Sim. Nós estamos entre muitas cidades e acho que a Associação Friburguense, pessoa do Kleber aí, tem um projeto bem interessante disso, num projeto até com visão internacional, que isso traria para a gente um desenvolvimento para a cidade muito interessante. Eu acho que é válido, acho que a prefeitura deveria acatar um pouco mais aí essas ideias e tentar, de forma mais maciça, ajudar. Com certeza. E, Dirley, para correr, a gente sabe que precisa de apoiadores, patrocinadores, e com o Dirley Guaceroni não é diferente, né? O cara sempre está em primeiro, mas também tem as empresas também que apoiam. Os apoiadores. Tem a Arena do Esporte apoiando, Guaceroni Automóveis. Essa aqui é a sua. Aí, ó. Olha aí, quase um piloto. Olha aí. Quase um piloto, só no piloto. Aqui nós temos dois irmãos, né? Mandu, esquina 2 do Fábio. Isso aí, esquina 2. Está em novo endereço, né? Está em novo endereço, inclusive ficou bem legal, né? Aqui nós temos os principais patrocinadores, dois irmãos, LF Neto. Então, segura aí. Não dá, é, não dá pra pegar aqui agora porque tem marcação aqui, sim, no cenário. Sim. Daqui a pouco a gente pega. Aqui tem dois irmãos, tem LF Neto, tem I9 Prêmio, tem Bravale, Intermed, Tutti Frutti, Benz e Cia e a Kepler, bota escola, mais pro... escola de inglês, que é uma das patrocinadoras novas desse ano. Show. A camisa ficou bem legal, é uma réplica do nosso macacão, essa é a sua. Uhum. E é isso, assim, sem esses patrocinadores com certeza não seria possível. Agradeço demais aí a todos eles que acreditam no esporte, acreditam no meu trabalho. Com certeza. Embora seja um trabalho amador, mas a gente tenta fazer de forma muito profissional. E é isso, eu agradeço muito. Cláudio, camisa bonita demais. Bonita, né? Colorida. Eu ganho um presente, você não ganha nada. E o mais importante, mas eu fico muito feliz que você ganhe. Pode ter certeza disso. Eu acho que isso é um incentivo para eu poder praticar esporte. Pois que eu estou engordando também, pra caramba. Nós estamos precisando, né? A Arena é um dos nossos apoiadores. Exatamente. Então, assim... Quem dera. Eu fico feliz porque a Arena do Esporte, né, acaba divulgando esporte, dando espaço para muitos, né? E os empresários também observam o programa e é uma troca, não é? Sim, com sim, certeza. Com certeza. É sempre uma parceria, né? E todos esses patrocinadores, hoje existe uma equipe que faz a parte de mídia, então todos eles são divulgados, todos eles são marcados nas publicações, porque é uma troca. E é legal porque não só os patrocinadores, mas os apoiadores, todos eles, eu tenho contato e eu utilizo todos os serviços. Isso é muito interessante, os serviços, os produtos. Isso é muito interessante. Assim, eu faço curso, eu tenho o prazer de levar essas marcas, porque realmente são pessoas que eu posso indicar de verdade. Com certeza. Dirley, obrigado pela participação marcante aqui no Arena do Esporte. É o patrão de Dirley Guaceroni, piloto de kart, sempre em primeiro, né? Quando chega em segundo, porque largou em último, não, mas é uma sempre. Grande vitória. Mas faz parte, é isso aí. Eu que agradeço, muito obrigado. Obrigado a todos que estão aí assistindo a gente, que vão assistir as reprises e etc. Obrigado, Cláudio, você. E sempre que for convidado, estarei presente. Show. Um breve intervalo, voltaremos já. Não saia daí, é rapidinho. A Tutti Frutti está de cara nova, mas continua com aquele atendimento nota 10 e produtos com preços especiais. Frutas e verduras selecionadas, açougue com carne de primeira alta qualidade, padaria com produtos diferenciados e sempre fresquinhos, adega com grande variedade de vinhos, laticínios e combinados japonês. Na lanchonete Tutti Frutti, o melhor lanche da cidade, com hambúrgueres, salgados, sucos naturais e pão na chapa. Venha para a nova Tutti Frutti, Praça Getúlio Vargas, 185 Centro, em frente à rodoviária urbana. O Grupo SAF e seus parceiros agora estão presentes em mais de 60 cidades do nosso estado. Um crescimento responsável que reflete a nossa missão de entregar benefícios que melhoram a qualidade de vida da nossa gente.
para retribuir essa confiança, lançamos a mais nova plataforma online de benefícios e vantagens. Clube de Vantagens Sou. Centenas de ofertas, descontos, sorteios e muito mais. SAF. Amigos fazem planos. Bairro de Conselheiro, em Nova Friburgo, pediu muito e agora o sonho virou realidade. A Empada Mix de Conselheiro já está aberta para você saborear os salgadinhos, empadas e pães de queijo mais gostosos de toda a região, agora ainda mais perto de você. Rua José de Queiroz, número 85, lojas 3 e 4, no bairro de Conselheiro Paulino, em Nova Friburgo. Neste Dia dos Namorados, surpreenda quem você ama com o presente perfeito da Invicta Veículos. Na nossa loja de carros seminovos, você encontrará uma ampla variedade de veículos que combinam estilo, conforto e segurança para tornar cada momento juntos ainda mais especial. Com opções de financiamento flexíveis e uma equipe dedicada, pronta para ajudar, realizar o sonho do carro novo está mais fácil do que nunca. Visite-nos hoje mesmo e dê o primeiro passo rumo à estrada dos seus sonhos. Invicta Veículos. Aqui você encontra o carro dos seus sonhos. Visite as lojas PL7 hoje mesmo e faça desse dia um momento de moda e amor. Galera, temos uma grande variedade de casaco aqui na nossa loja também, tá? Temos bobojaco, temos puff, modelinho mais levinho para vocês, tá? Temos moletom também para quem gosta, flaneladinho. Tenho ele mais pesado também aqui na loja, tá, galera? Com touca e bolso, moletomzinho 3 cabos. Tem uma grande variedade aqui na nossa loja. Galera, temos bastante opções também de camisa aqui na nossa loja, tá? Todas essas aqui, ó. 40.1, malha peruana, foca no bordado. Tem bastante opções para vocês aqui, ó. Tem estampada, tá? Temos alguns modelinhos básicos também. O amor está no ar. Olha só essa gama de tênis que eu tenho aqui. Feminino e masculino. Um modelo mais top do que o outro. Olha esse aqui, ó. Olha o luxo desse tênis. Com certeza combinaria com o amor da sua vida. Na Diversos Materiais de Construção, oferecemos tudo o que você precisa para tornar seu sonho em realidade. Pisos, porcelanatos, louças, metais, torneiras, materiais elétricos e acabamentos para vasos acoplados. Grande variedade de tintas e betoneiras de 150, 200 e 400 litros. Equipe experiente, sempre pronta para orientá-lo, do início ao fim, da fundação ao acabamento. Diversos materiais de construção. Rua Mário Bini, lojas 2 e 3. Jardim Ouro Preto, WhatsApp 992684554. Visite-nos hoje mesmo e comece a construir seus sonhos com a Diversos Materiais de Construção. Mais saúde, mais beleza, mais cuidado, mais orientação, mais facilidade. Mais de 12 anos, somos assim, sempre fazendo mais. Para que você fique bem e saudável. Farmácia Estação Saúde, 12 anos cuidando de você. Venha conhecer a mais nova loja do Flamengo em Nova Friburgo, Nação Rubro Negra. Linha feminina, infantil e adulto. Grande variedade de shorts, sungas e copos personalizados. Toda a linha de camisas novas do Flamengo. Na Nação você ainda pode tirar aquela foto com a taça da Libertadores e personalizar sua camisa com o seu nome. Venha para a nova loja Nação Rubro Negra, no Espaço ARP, em Nova Friburgo. A Ótica Visari faz parte do grupo de ótica do Serjão. Marcamos exame de vista com o médico oftalmologista toda semana a preço popular. Agende logo o seu. É só ligar 2523-1809. É 2523-1809. Você pode nos encontrar em frente à Clínica Amor Saúde, ao lado do Bramil, em Olaria.
Além disso, temos uma parceria com o Cartão de Todos, que oferece descontos especiais para os nossos clientes. Não perca essa oportunidade de cuidar da sua visão e comprar os melhores óculos do mercado. Serjão e equipe esperam por você! Venha para o Churrasquinho Grill e Sushi, petiscos e espetinhos, tudo feito na brasa. Ainda temos aquele chopp gelado de dar água na boca. Você ainda desfruta da nossa cozinha japonesa. Várias opções em um só lugar, um ambiente familiar e muito agradável. Que tal uma picanha feita na brasa para 4 pessoas por apenas R$ 162,90? E uma churrascada completa, com 5 guarnições, por R$ 146,90. Para sua maior comodidade, faça seu pedido sem sair de casa. Delivery 2523-9792, Rua Pastor Meyer, 22, Paissandu. Sejam sempre muito bem-vindos a Guacerone Automóveis. Vou começar mostrando mercadoria, olha essa. Fox Xtreme 1.6 completo, 25 mil quilômetros rodados, raridade. E olha essa máquina, X4 2021, tá com 22 mil quilômetros, única dona na garantia de fábrica. Temos HRV para você que está procurando aquele SUV médio, 2018, automática EX completíssima. Temos raridade, Civic 2000, carro impecável, baixa quilometragem, carro hiper conservado para você sair num poçante que, olha, vai te atender muito bem. Aqui é um Fox Sedan 2019, automático completo com 32 mil quilômetros rodados. Temos também Corolla com 40 mil quilômetros rodados, 2019. Temos Saveiro Pepper cabine dupla, completíssima. Temos a nossa Triton, você que quer um carro diesel utilitário para trabalho, tá aí, Triton 2013 diesel, completíssima. Temos nossa BMW 1200 Adventure 2017 com 25 mil quilômetros rodados. E temos o nosso Civic 2020 Touring 1.5 completo. Galera, ainda temos lá Lander 2021 com 3 mil quilômetros rodados. E temos a N-Max 2019 com 3.800 quilômetros rodados. Galera, aqui está só uma base dos nossos veículos para você que está procurando o seu possante. Você vai comprar, trocar ou consignar o seu possante. Quer adquirir o seu primeiro carro, vai mudar o seu carro, quer fazer aquele upgrade. A Guacerone Automóveis está aqui para te atender sempre da melhor forma. Todos os nossos carros revisados, procedência, a garantia que você já sabe e a qualidade que a Guacerone não abre mão. É isso aí. Você não precisa bater em porta errada. Pensou em comprar ou trocar o seu possante? É aqui na Guacerone Automóveis. Guacerone Automóveis, o nosso compromisso é a sua satisfação. Vem. Sítio São Jorge, em Janela das Andorinhas. Local privilegiado, paisagem e momentos para ficar eternamente gravados. Espaço amplo, com piscinas adulta e infantil, sauna, churrasqueira e quarto. Sítio São Jorge. Aqui sua diversão e descanso estão garantidos. Faça já sua reserva. 2540 1116. Sua família e amigos merecem conhecer esse paraíso. Somente na Academia VO2 você encontra todo o conforto e os melhores equipamentos para manter seu corpo em forma. Musculação, Muay Thai, funcional, spinning e pilates. Profissionais qualificados, além de uma estrutura confortável. Venha praticar saúde na Academia VO2. Rua Oliveira Botelho, 78 Centro. WhatsApp 22 9 99 10 4787 VO2. Mais do que uma academia, sua segunda casa. Olá, eu sou a Lia da Eletrofer, estou aqui para falar um pouquinho sobre a Eletrofer para vocês. A Eletrofer é uma loja especializada em material elétrico e de iluminação e contamos também com acessórios para finalizar a obra da sua casa, como chuveiros, torneiras, tomadas interruptores, fios e cabos elétricos, inclusive especializados, e toda a parte de iluminação, ventiladores de teto, de parede, coluna. Ou seja, na Eletrofer você encontra uma variedade de produtos que vão abrilhantar ainda mais a sua casa, a sua empresa, o seu negócio. E a Eletrofer disponibiliza para você estacionamento, convênio com estacionamento, onde você pode deixar o seu carro e fazer as suas compras com mais tranquilidade, né? E a Eletrofer tem consultores de venda especializados no assunto de material elétrico e iluminação, onde vão te ajudar a esclarecer suas dúvidas a respeito do que é mais adequado para o fim desejado. Eletrofer, iluminando a sua vida.
Cantinho do Peixe, um dos mais novos restaurantes com a paisagem deslumbrante em Janela das Andorinhas. No cantinho, você encontra uma paisagem com uma área coberta, parquinho para as crianças, lago com peixe e toda a estrutura necessária para você se sentir bem, com as famosas porções de isca de tilápia. Você come aquele peixinho gostoso com um preço pra lá de especial. Aberto sábados, domingos e feriados das 11 às 18 horas. Cantinho do Peixe, em Janela das Andorinhas. Na hora de fazer suas compras, prefira sempre o Mercado Heringer. Uma estrutura completa para melhor atender. Oferece açougue com carnes em geral, carnes maturadas, tudo para seu churrasco com variedade e qualidade. Seção de hortifruti com frutas, verduras e legumes fresquinhos. E todos os dias uma oferta especial para você e sua família. Rua Pacheco do Almo, 180 Prado. Mercado Heringer. Mais economia no seu lar. Carinho, companheirismo e fidelidade. Estas incríveis criaturas nos fazem felizes, nos enchendo de amor. A Neo Pet Shop sabe bem disso e da importância de cada um deles em sua vida. Por isso, há 40 anos está com você, levando o melhor em alimentos, medicamentos, higiene e, claro, aqueles mimos que o seu pet adora. Neon Pet Shop. Bichinhos saudáveis, famílias felizes. Centro Educacional Ponto de Partida. Garanta a educação do seu filho em um lugar de qualidade. Um espaço envolvente, confortável e moderno. Preparado para desenvolver as habilidades cognitivas e emocionais. Do maternal ao quinto ano, integral ou parcial. Um novo conceito de educar com qualidade. Rua Luiz Berbat, 24 Olaria. Centro Educacional Ponto de Partida. Educando para uma infância de valor. Matrículas abertas. Muito bem, de volta do intervalo aqui comigo, ele que é flamenguista apaixonado, tá feliz da vida mais do que nunca, nosso amigo Cadu, da loja do Flamengo no Espaço ARP. Cadu, que felicidade é essa? Tudo bem? Rapaz, sem o futebol tem dias que dá grandes alegrias, né? E não havia expectativa, nenhum time, o Botafogo, quando deu no Flamengo de 6-0, você não era nem nascido disso nesse tempo, ninguém esperava. E quando a gente devolveu, aí a gente esperava, né? Mas sofreu porque não vinha nunca. E ontem não era esperado. O Vasco, eu acho que tem um time pior que o nosso, mas era e tudo. E levando um gol no começo, a expectativa nem era tão boa assim, né? Que eu pensei que fosse um jogo amarrado, o Vasco fazendo cera, aquele negócio todo. Mas aconteceu. Tá bom. Flamengo entrando para a história, Cláudio. É. Mais uma vez. É, e os vascaínos. O Vasco também, e né? E os vascaínos entrando para a história e traumatizados, né? Porque o que eu vi é o que um grande trauma que ficou para o Vasco. E olha, é um time que precisa de reforços, vai ter que se reerguer. É um técnico novo, não é? Deixou assim. Eu vi ali na cabine o presidente do Vasco comemorando o gol, né? Aquele 1-0, mas vendo o jogo, né? Acompanhando o jogo, você percebe, já percebeu que o Flamengo passou a dominar e que era só questão de tempo de empatar, virar o jogo e acontecer um placar mais elástico que aconteceu. Quando o Vasco abriu o placar, o presidente comemorou muito, juntamente com o ex-jogador Felipe. Eu não cheguei a ver isso não, mas acredito, né? E só que o time do Vasco se desmontou, principalmente a partir do segundo gol. Desmontou, eles não tiveram a calma, a tranquilidade, né? Levaram o empate, para o segundo gol e aí o time se desmontou. Eu acho que tem muita gente ali que talvez não está vivendo a grandeza que é jogar no Vasco. Enfim, tem muita coisa errada ali que tem que ser corrigida. Mas fora de campo, isso tá, talvez esteja transmitindo isso para os jogadores. Exatamente. Eu acho que o problema ali não é a equipe. A equipe, se mudar o comando, se mudar a cabeça, pode ser que melhore bastante. Não vai ser campeã, nada disso, mas vai melhorar. Foi gasto um bom dinheiro para formar essa equipe, mas a máquina ainda não está azeitada. Flamengo jogando com alegria, isso, né, Cláudio? Jogando com alegria contra um Vasco que é naturalmente com um elenco mais fraco que o do Flamengo, correto? Isso a gente já sabia,
Só que não esperávamos o 6-0. Agora, para o Flamengo também, fica algumas coisas que devem ser pontuadas. O Vasco não é um time para se medir algum parâmetro, já que o Vasco já perdeu para o Criciúma de 4-0, correto? O Vasco vai lutar aí para não cair, ou para ficar ali no máximo, já tá lá embaixo, já, né? 14º, não é? Vai lutar para não cair. O Flamengo teve muito espaço para jogar. É claro que se empenhou, montou, tem jogadores bons, né? O Tite montou um esquema legal, embora tenha dado umas duas chances para o Vasco. Para você ter ideia, o Vasco só chutou duas vezes ao gol do Flamengo, contra 18 do Flamengo, Cadu. Sim. Foi um massacre, né? Foi na linha do massacre mesmo. O Vasco teve 26% de posse de bola, o Flamengo 74%. Pois você vê a diferença, né? Então, isso... Não, o Flamengo foi, assim, incontestável a vitória e isso. Eu só acho que o que o Cláudio falou é pura verdade. A gente não pode achar que nós estamos bem porque ganhamos 6-1 do nosso maior rival. Não é verdade. O Vasco foi muito mal ontem, que se tivesse qualquer outro time. Já tinha levado de 4... de um time menor também, então nossa torcida tem que ter calma, tranquilidade, porque não vai ser assim que nós vamos enfrentar os outros, não. O Vasco fez tudo que não se deveria fazer no jogo. Deu espaço para o Arrascaeta, tanto que o Arrascaeta não vinha de boas atuações, ontem ele teve uma atuação consistente, correto? Sim, mas eu observei fez também... Fez uma grande jogada naquele gol, sim, né? Sim, mas eu observei também que ele teve muito espaço para jogar. Tanto teve espaço para jogar que fez aquela bela jogada, não só ele, mas o Davi Luiz também, arrematando, fazendo gol de dentro da área. Então o Vasco ontem foi muito mal. E o Flamengo fez o que tinha que fazer, ganhar o jogo realmente contra o seu grande rival aqui no Rio de Janeiro, né, de anos, né, ultimamente tem sido o Fluminense, correto? Mas o Vasco durante toda é o maior clássico, assim, no sentido de realmente rivalidade aqui no Rio. Então o Flamengo assim pega esse jogo para tirar as coisas boas, né? Para ver os jogadores que funcionaram, por exemplo, Cebolinha jogou muito bem, né? Agora as substituições também foram boas, entrou o Bruno Henrique, entrou o Gabigol, achei importante o Gabigol entrar, mesmo com toda essa polêmica, ele é um jogador do Flamengo ainda, recebe um alto salário e precisa ser colocado em campo para render. Enfim, fechou a goleada, eu espero que as coisas se revertam, mas parece que ele não ajuda muito o Flamengo a fazer isso, não é? Então, é isso, o Flamengo agora segue o campeonato, com desfalques, porque virá a Copa América, mas foi muito importante essa vitória, porque o Flamengo fica na primeira posição da tabela, seguido pelo Bahia, pelo saldo de gols, o Flamengo está em primeiro. Então, foi importante essa vitória, porque daqui para frente, o Flamengo, apesar de ter um bom banco, vai ter muitos desfalques, entre eles De La Cruz e Arrascaeta, que são jogadores importantíssimos no meio de campo. Com certeza. Cadu, além dessa goleada por 6-1, né, tivemos aí uma peça fundamental, que é o assunto, que foi assunto na semana passada, que é o Gabigol. Sim, né, sim. Que entrou no segundo tempo, fez o gol também, né? Isso. Foi aplaudido por parte da torcida e vaiado pela outra. Isso. Voltando só um pouquinho no jogo de ontem, uma coisa que eu gostei muito do jogo foi que o Flamengo não se acomodou no segundo tempo. O Flamengo vinha de vez em quando, fazia 1-0 e parava de atacar, se dava o luxo de administrar resultado. E o Flamengo ontem lembrou o time de Jorge Jesus, em que ele que quis mais até o último minuto do jogo. Então isso foi um detalhe bacana do jogo de ontem. Sobre Gabigol, eu estou muito sentido com ele. Não porque vestiu camisa de outro time, mas pela falta de maturidade que ele vem tendo há 1 ano e meio. O Gabigol ganha muito dinheiro no Flamengo, fez muito pelo Flamengo, mas não é porque fez que ele vai ficar até o final da vida esportiva dele sem desempenho. Ele tem que ter motivação de jogar pelo Flamengo e jogar da melhor maneira possível sempre. O coisa que desde o ano passado ele não vem fazendo. Então, todo esse susto, essa confusão toda, a confusão do doping, né? Ele não estava dopado, mas de ter atrapalhado o exame antidoping dele. É uma falta de maturidade que é inaceitável para um camarada do tamanho dele e que recebe o que ganha do Flamengo. Com certeza. Está sabotando, na verdade, a carreira. Não é fácil construir uma carreira de sucesso. E ele tem que jogar fora, assim, dentro do futebol, no Flamengo, né? Amado pela torcida do Flamengo, a maior torcida do país e uma da,
as maiores do mundo, né? Então, você conseguir destruir isso, olha, é uma façanha muito grande. Ele está conseguindo, mas mesmo assim, parte da torcida continua amando o Gabigol e torcendo para que ele peça desculpas, se regenere, faça os 5 gols aí, mude a cabeça do Landim, porque o Landim realmente, mais do que o Márcio Braga, está chateado com o Gabigol. E por ele, o Gabigol já teria saído do Flamengo. Claro, porque o Pedro está fazendo gol no lugar do Gabigol, aí fica mais fácil também, né? Eu, se fosse Gabigol, eu fazia duas coisas. Uma, tirava o nome Gabi e botava Gabigol na camisa dele. E duas, pegava uma folha em branco, assinava e dava pro Landim um ano de contrato, você bota aí o que vocês quiserem, que eu quero ficar no Flamengo e eu vou mostrar que eu sou isso, é capaz. O ídolo do Flamengo. Ele tinha que fazer uma coisa que tocasse a torcida, a diretoria, de mostrar que ele realmente tem vontade de ficar. É, o problema todos são os empresários dele, que querem ganhar dinheiro em cima de uma transferência do Gabigol ou em cima de uma possível contratação, que seria quase uma recompra do Gabigol. É, doideira, isso aí mesmo, muito dinheiro envolvido. A torcida do Mengão está feliz da vida porque venceu por 6-1 o Vasco, venceu não, atropelou de fato, isso é um atropelo. E na loja do Flamengo no Espaço ARP tem novidade, então a galera pode ir lá na loja e botar a camisa agora para ficar a semana toda, ou melhor, o mês todo com a camisa. Com certeza, está na hora de transformar a vontade, o amor da gente. Exatamente. E expor isso através das roupas lindas que nós temos. Aproveitando, Mário, que nós estamos na semana, quase na semana, no período agora do Dia dos Namorados, vocês estão vendo, nós estamos expondo diversos casacos e roupa de a parceria Adidas, Farm e Flamengo, que mostrou umas roupas lindas e femininas. E esses casacos são moletons muito bons, bacana, com preço excelente, esse que nós estamos mostrando agora. Gostei muito, porque é muito bom para a minha estação, né? Até você, Cadu, está usando já uma blusa de manga comprida, já né? Nessa Friburgo época, tá com Friburgo o céu já, azul, mas tá frio. Mas tá frio. Uma temperatura tá baixa, então tem muitos casacos. De moto, a comprida é ótima. Então, tem esse corta-vento aí, amarelo com cinza, eu acho muito bonito também. Isso. Essa cor. Isso. Combina demais. Não, a loja uma do grande Flamengo, variedade, né? A loja do Flamengo está uma coisa muito bacana. Você vai lá com um pouquinho de tempo, você vai descobrir muitos e muitos produtos interessantes, roupa, de lembranças, de olha lá. Uma loja arejada, né? Clara, muito bem organizada, isso conta muito, né? Exatamente. Ah, o Totó que nós temos lá de graça, quem quiser ir lá, tá do lado de fora da nossa loja. Eu vou marcar qualquer dia com o Cláudio. Vamos fazer filmar. Um torneio vou lá, dar uma coça no Cláudio lá no Totó. Vamos lá, pô. Olha a camisa do Raul, ó. Pois é. Já ainda temos camisas do Raul que ele deixou para ser, que a venda não é nossa, o que nós vendemos vai direto 100% o caixa dele. É uma homenagem a gente prestigiá-lo, né? Uma maneira. E então está valendo a pena, mesmo se não for comprar, mas vê lá como tá bonita a loja, como tá bonita os produtos do Flamengo. Estamos virando assim uma espécie, tem as camisas esportivas, tem um monte de camisas que são de passear e estão cada vez mais bonitas. Aqui, eu e Cláudio combinamos aqui, juntamente com o nosso produtor aqui, porque o índio, que é vascaíno, tá ali chorando pra caramba com essa derrota aí do Vasco, Cadu. Você gostaria de fazer o programa, esse último bloco, junto com o índio? Ih, rapaz, dá para consolá-lo? Fazer mais um bloco, eu nunca tinha feito, mas pô, eu gosto um muito do interessante. Índio. Vai, a gente conversa. Vascaíno, com o flamenguista. Rapaz. Hoje o flamenguista está numa situação melhor, né? Nesse momento estamos sim. É. Aqui a gente falou das camisas, mas também tem a touca, né, Cadu? Touca, nós lançou, acabamos de lançar as toucas, né, de lã, que são assim um acessório muito interessante agora no inverno, né? Então, é o que eu falei, tem muita variedade de produto, muito produto bonito. Uhum. E que vale a pena vocês irem lá. A equipe bem treinada, simpática, conhecedora de Flamengo, da história, do dia a dia. Então, isso tudo, para o flamenguista, é se sentir em casa. Exatamente. Loja do Flamengo no Espaço ARP, pertinho ali do Paissandu, no centro da cidade. Vai lá, joga um totó. Se quiser marcar uma partida comigo, eu vou dar uma goleada também. Tá, Cadu? É, eu não me garanto, não. Eu sou ruim, mas eu gosto de jogar, não tem problema. A dupla não. Vai ser quem? Você, índio?
Aqui, só um pouquinho, Cadu. Vamos falar aqui do Friburguense rapidamente. Aqui a gente está acompanhando também a Copa Rio Sub-20. Friburguense na categoria Sub-16 não venceu ninguém, né? Ficou fora da fase de classificação. Olha só o Friburguense em último lugar, Cláudio Amigão. Não venceu ninguém ainda. A terceira rodada acabou perdendo por 1-0 para a equipe do Macaé, jogando fora de Friburgo. Temos aí o São Gonçalo em primeiro, em segundo, Pérolas Negras, em terceiro, Paduano, em quarto, Belfor Roxo, né? Em quinto, São Cristóvão, em sexto, Nova Cidade. E o Friburguense, no Sub-20, também não consegue vencer, Cláudio. Em todas as suas categorias, né? O Friburguense está retomando o trabalho, não consegue os resultados no momento, mas é isso aí. É retornar às competições, medir forças com os melhores para tentar fazer o melhor depois, assim. Precisa arrumar a casa para conseguir realmente disputar de igual para igual com esses times. Por enquanto, o Friburguense está retomando seus trabalhos. Então, não dá para se exigir muito mesmo. Não, com certeza, né? Essa Copa Rio Sub-20. A palavra é planejamento, não é verdade? Não tem jeito, é planejamento. É planejamento, não vai conseguir uma postura cada vez mais profissional, não dá para levar mais naquela coisa do amor só, não. Tem que ser profissional, tem que ter um bom contrato, a casa organizada, para você conseguir apoiadores e patrocinadores. Deixa eu fazer só uma correção aqui, eu falei Copa Rio, porque é bem diferente de Campeonato Carioca. É Campeonato Carioca Sub-20, Sub-16, que foi Copa Rio, né? Uhum. Mas também não muda muito também, não, né? É. Tem que vencer ou vencer para tentar, né, ficar bem na fita. Porque quando vai perdendo direto assim, né, Cadu? É complicado também. É. Desanima a molecada, né? É, dá muita pena, né? É. Mas deixa muita esperança de que possa, como o Cláudio falou, melhorar. Que vai ser um prazer a gente ir de novo lá no estádio, torcer para bom desempenho do nosso time, que é o segundo time de todo mundo na cidade, todo mundo torce muito para ele. E a gente não pode entrar assim naquela, né? Outro dia eu falei com o Friburguense, vou falar aqui porque isso é triste, né? Falei com o Friburguense, falou assim, não me fala do Friburguense, não. Um amigo meu falou, não me fala do Friburguense, não. O senhor fica chateado, né? Sim, fica chateado. Eu falei, não, é o único time da cidade. Vamos. Se a gente desistir do Friburguense, e aí? Se o Friburguense desistir do seu próprio time, do time que acaba expondo o nome de Nova Friburgo para o país todo... aí não tem volta por cima mesmo. O próximo jogo do Frisão vai ser quarta-feira, às 15 horas, contra o Paduano. Vamos torcer para o nosso Frisão, Campeonato Carioca Sub-20. Falar rapidamente para chamar o intervalo aqui, que vai acontecer no próximo domingo, lá em São Pedro da Serra, Cláudio Amigão. Você gosta de São Pedro da Serra, não sai de lá também? Sim, né? Tem raízes lá, dinheiro, familiares, né? Lá. É a decisão da Copa Rural Estrela do Mar contra Macaé de Cima, é o primeiro jogo da decisão lá no Campo do Estrela e depois vai ser lá no Macaé de Cima. São Pedro, que era um dos favoritos, ficou de fora, sempre, né? Sempre é um perdeu sufoco, nos pênaltis, né? Para a equipe do Estrela. Colocou 2-1 no jogo de volta e nos pênaltis perdeu para o Estrela do Mar. Então foi ali na semifinal, já um grande clássico, né? É. Toda vez que eles decidem, são muito próximos, não é uma briga. A briga é dentro de campo, ali nas torcidas também, né? Acaba sendo bastante tumultuado, mas é um clássico ali da região. É um clássico ali com as cores do Flamengo e São Pedro. O Macaé de Cima passou pelo São Tontone. Então a decisão é Estrela do Mar contra Macaé de Cima. Vale sempre a nossa torcida, Copa Rural em Nova Friburgo. Cláudio, obrigado pela participação marcante aqui. Agora você vai ficar ali só acompanhando. Não, vou acompanhar esse clássico bloco, entre esse bloco Índio e Cadu. Índio e Cadu, um flamenguista contra um vascaíno. Ixi, quero assistir lá. Vou você deu sua opinião sobre o Flamengo, fez análise do jogo, Cadu também. Agora quero ver qual análise que Índio vai fazer do Vasco da Gama dele. Beleza? Bom, vamos assistir para ver o que vai sair desse então, bloco. Então suas considerações finais rapidamente. Um abraço para todos, um abraço. Não tenho que me despedir, né? Na próxima semana nós estamos aqui de novo com vocês com as melhores notícias do esporte. Okay? Beleza, Empada Mix em Conselheiro Paulino, não é isso? Empada Mix em Conselheiro Paulino lá, atendendo pelo delivery, iFood, enfim, os melhores produtos da melhor qualidade para vocês. Tá certo, um breve intervalo, voltaremos já, não sai daí, é rapidinho. A
A Tutti Frutti está de cara nova, mas continua com aquele atendimento nota 10 e produtos com preços especiais. Frutas e verduras selecionadas, açougue com carne de primeira alta qualidade, padaria com produtos diferenciados e sempre fresquinhos, adega com grande variedade de vinhos, laticínios e combinados japonês. Na lanchonete Tutti Frutti, o melhor lanche da cidade, com hambúrgueres, salgados, sucos naturais e pão na chapa. Venha para a nova Tutti Frutti, Praça Getúlio Vargas, 185 Centro, em frente à rodoviária urbana. O Grupo SAF e seus parceiros agora estão presentes em mais de 60 cidades do nosso estado. Um crescimento responsável que reflete a nossa missão de entregar benefícios que melhoram a qualidade de vida da nossa gente. Para retribuir essa confiança, lançamos a mais nova plataforma online de benefícios e vantagens. Clube de Vantagens Sou. Centenas de ofertas, descontos, sorteios e muito mais. SAF. Amigos fazem planos. Bairro de Conselheiro, em Nova Friburgo, pediu muito e agora o sonho virou realidade. A Empada Mix de Conselheiro já está aberta para você saborear os salgadinhos, empadas e pães de queijo mais gostosos de toda a região, agora ainda mais perto de você. Rua José de Queiroz, número 85, lojas 3 e 4, no bairro de Conselheiro Paulino, em Nova Friburgo. Neste Dia dos Namorados, surpreenda quem você ama com o presente perfeito da Invicta Veículos. Na nossa loja de carros seminovos, você encontrará uma ampla variedade de veículos que combinam estilo, conforto e segurança para tornar cada momento juntos ainda mais especial. Com opções de financiamento flexíveis e uma equipe dedicada, pronta para ajudar, realizar o sonho do carro novo está mais fácil do que nunca. Visite-nos hoje mesmo e dê o primeiro passo rumo à estrada dos seus sonhos. Invicta Veículos. Aqui você encontra o carro dos seus sonhos. Visite as lojas PL7 hoje mesmo e faça desse dia um momento de moda e amor. Galera, temos uma grande variedade de casaco aqui na nossa loja também, tá? Temos bobojaco, temos puff, modelinho mais levinho para vocês, tá? Temos moletom também para quem gosta, flaneladinho. Tenho ele mais pesado também aqui na loja, tá, galera? Com touca e bolso, moletomzinho 3 cabo. Tem uma grande variedade aqui na nossa loja. Galera, temos bastante opções também de camisa aqui na nossa loja, tá? Todas essas aqui, ó, 40.1, malha peruana, foca no bordado. Temos bastante opções para vocês aqui, ó. Tem estampada, tá? Temos alguns modelinhos básicos também. O amor está no ar. Olha só essa gama de tênis que eu tenho aqui. Feminino e masculino. Um modelo mais top do que o outro. Olha esse aqui, ó. Olha o luxo desse tênis, com certeza combinaria com o amor da sua vida. Na Diversos Materiais de Construção, oferecemos tudo o que você precisa para tornar seu sonho em realidade. Pisos, porcelanatos, louças, metais, torneiras, materiais elétricos e acabamentos para vasos acoplados. Grande variedade de tintas e betoneiras de 150, 200 e 400 litros. Equipe experiente, sempre pronta para orientá-lo, do início ao fim, da fundação ao acabamento. Diversos materiais de construção. Rua Mário Bini, lojas 2 e 3. Jardim Ouro Preto, WhatsApp 992684554. Visite-nos hoje mesmo e comece a construir seus sonhos com a Diversos Materiais de Construção. Mais saúde, mais beleza, mais cuidado, mais orientação, mais facilidade. Mais de 12 anos, somos assim, sempre fazendo mais. Para que você fique bem e saudável. Farmácia Estação Saúde, 12 anos cuidando de você. Venha conhecer a mais nova loja do Flamengo em Nova Friburgo, Nação Rubro Negra, linha feminina, infantil e adulto.
grande variedade de shorts, sungas e copos personalizados. Toda a linha de camisas novas do Flamengo. Na Nação você ainda pode tirar aquela foto com a taça da Libertadores e personalizar sua camisa com o seu nome. Venha para a nova loja Nação Rubro Negra, no Espaço Arp, em Nova Friburgo. A Ótica Visari faz parte do grupo de ótica do Serjão. Marcamos exame de vista com o médico oftalmologista toda semana a preço popular. Agende logo o seu. É só ligar 2523-1809. É 2523-1809. Você pode nos encontrar em frente à Clínica Amor Saúde, ao lado do Bramil, em Olaria. Além disso, temos uma parceria com o Cartão de Todos, que oferece descontos especiais para os nossos clientes. Não perca essa oportunidade de cuidar da sua visão e comprar os melhores óculos do mercado. Serjão e equipe esperam por você. Venha para o Churrasquinho Grill e Sushi. Petiscos e espetinhos, tudo feito na brasa. Ainda temos aquele chopp gelado de dar água na boca. Você ainda desfruta da nossa cozinha japonesa. Várias opções em um só lugar. Um ambiente familiar e muito agradável. Que tal uma picanha feita na brasa para 4 pessoas por apenas R$ 162,90? E uma churrascada completa, com 5 guarnições, por R$ 146,90. Para sua maior comodidade, faça seu pedido sem sair de casa. Delivery 2523-9792, Rua Pastor Meyer, 22, Paissandu. Sejam sempre muito bem-vindos a Guacerone Automóveis. Vou começar mostrando mercadoria, olha essa. Fox Xtreme 1.6 completo, 25 mil quilômetros rodados, raridade. E olha essa máquina, X4 2021, está com 22 mil quilômetros, única dona na garantia de fábrica. Temos HRV para você que está procurando aquele SUV médio, 2018, automática EX completíssima. Temos raridade, Civic 2000, carro impecável, baixa quilometragem, carro hiper conservado para você sair num poçante que, olha, vai te atender muito bem. Aqui é um Fox Sedan 2019, automático completo com 32 mil quilômetros rodados. Temos também Corolla com 40 mil quilômetros rodados, 2019. Temos Saveiro Pepper cabine dupla, completíssima. Temos a nossa Triton, você que quer um carro diesel utilitário para trabalho, tá aí, Triton 2013 diesel, completíssima. Temos nossa BMW 1200 Adventure 2017 com 25 mil quilômetros rodados. E temos o nosso Civic 2020 Tune 1.5 completo. Galera, ainda temos lá Lander 2021 com 3 mil quilômetros rodados. E temos a N-Max 2019 com 3.800 quilômetros rodados. Galera, aqui está só uma base dos nossos veículos para você que está procurando o seu poçante. Você vai comprar, trocar ou consignar o seu poçante. Quer adquirir o seu primeiro carro, vai mudar o seu carro, quer fazer aquele upgrade. A Guacerone Automóveis está aqui para te atender sempre da melhor forma. Todos os nossos carros revisados, procedência, a garantia que você já sabe e a qualidade que a Guacerone não abre mão. É isso aí. Você não precisa bater em porta errada. Pensou em comprar ou trocar o seu poçante? É aqui na Guacerone Automóveis. Guacerone Automóveis, o nosso compromisso é a sua satisfação. Vem. Sítio São Jorge, em Janela das Andorinhas. Local privilegiado, paisagem e momentos para ficar eternamente gravados. Espaço amplo, com piscinas adulta e infantil, sauna, churrasqueira e quarto. Sítio São Jorge. Aqui sua diversão e descanso estão garantidos. Faça já sua reserva. 2540 1116. Sua família e amigos merecem conhecer esse paraíso. Somente na Academia VO2 você encontra todo o conforto e os melhores equipamentos para manter seu corpo em forma. Musculação, Muay Thai, funcional, spinning e pilates. Profissionais qualificados, além de uma estrutura confortável. Venha praticar saúde na Academia VO2. Rua Oliveira Botelho, 78 Centro. WhatsApp 22 9 99 10 4787 VO2. Mais do que uma academia, sua segunda casa. Olá, eu sou a Lia da Eletrofer. Estou aqui para falar um pouquinho sobre a Eletrofer para vocês. A Eletrofer é uma loja especializada em material elétrico e de iluminação. E contamos também com acessórios para finalizar a obra da sua casa.
como chuveiros, torneiras, tomadas, interruptores, fios e cabos elétricos, inclusive especializados, e toda a parte de iluminação, ventiladores de teto, de parede, coluna. Ou seja, na Eletrofer você encontra uma variedade de produtos que vão abrilhantar ainda mais a sua casa, a sua empresa, o seu negócio. E a Eletrofer disponibiliza para você estacionamento, convênio com estacionamento, onde você pode deixar o seu carro e fazer as suas compras com mais tranquilidade, né? E a Eletrofer tem consultores de venda especializados no assunto de material elétrico e iluminação, onde vão te ajudar a esclarecer suas dúvidas a respeito do que é mais adequado para o fim desejado. Eletrofer, iluminando a sua vida. Cantinho do Peixe, um dos mais novos restaurantes com a paisagem deslumbrante em Janela das Andorinhas. No Cantinho, você encontra uma paisagem com uma área coberta, parquinho para as crianças, lago com peixe e toda a estrutura necessária para você se sentir bem, com as famosas porções de isca de tilápia. Você come aquele peixinho gostoso com um preço pra lá de especial. Aberto sábados, domingos e feriados das 11 às 18 horas. Cantinho do Peixe, em Janela das Andorinhas. Na hora de fazer suas compras, prefira sempre o Mercado Eringer. Uma estrutura completa para melhor atender. Oferece açougue com carnes em geral, carnes maturadas, tudo para seu churrasco com variedade e qualidade. Seção de hortifruti com frutas, verduras e legumes fresquinhos. E todos os dias uma oferta especial para você e sua família. Rua Pacheco do Almo, 180 Prado. Mercado Eringer. Mais economia no seu lar. Carinho, companheirismo e fidelidade. Estas incríveis criaturas nos fazem felizes, nos enchendo de amor. A Neo Pet Shop sabe bem disso e da importância de cada um deles em sua vida. Por isso, há 40 anos está com você, levando o melhor em alimentos, medicamentos, higiene e, claro, aqueles mimos que o seu pet adora. Neon Pet Shop. Bichinhos saudáveis, famílias felizes. Centro Educacional Ponto de Partida. Garanta a educação do seu filho em um lugar de qualidade. Um espaço envolvente, confortável e moderno, preparado para desenvolver as habilidades cognitivas e emocionais. Do maternal ao quinto ano, integral ou parcial. Um novo conceito de educar com qualidade. Rua Luiz Berbat, 24, Olaria. Centro Educacional Ponto de Partida. Educando para uma infância de valor. Matrículas abertas. Muito bem, de volta do intervalo, Cláudio Migão está aqui do meu lado para ver esse clássico novamente, Vasco e Flamengo. Só que é o Índio e Cadu. Tudo bem, Índio? Tudo tranquilo? Tudo bem, Magno. Conseguiu dormir? Olha, foi difícil, hein? Tô tendo pesadelo até agora, acordado. Hã? Dormiu não? Difícil, Magno, difícil. Não consegui dormir até agora, não dá para entender o que, que aconteceu, né? Foi um verdadeiro Bambam versus Popó. Que desagradável. Ô Cadu, acontece, né, Cadu? E essas coisas acontecem muito pouco, muito pouco. O Flamengo tem um time mais forte, eu acho, o próprio Índio concorda, mas nunca para 6-1, né? Normalmente não. Mas ontem realmente foi um desastre. Foi um desastre pro Vasco. Agora, no comecinho da partida, o Cláudio Amigão, fogos, tinha churrasco para tudo do que é lado. Eu acho que... Vamos ganhar do super time do Flamengo. Eu acho que deu ruim, cara. Olha... Comemorou antes, cara. Eu não faço isso. Sou botafoguense, espero o jogo acabar. Ô, Magno e Cláudio Amigão, Cadu, muitos flamenguistas falavam comigo, inclusive meu padrasto flamenguista, né? Falava comigo que o Vasco iria ganhar o jogo, né? Até pela situação que o Tite... Da forma que o Tite vem montando o time e tal, né, Cadu? Mas não. Parecia... Profissional versus sub-15, sub-10, porque tava uma vergonha. Você achava que o Vasco venceria o Flamengo? Magno, eu achava que seria um jogo mais duro. Mais e duro. Clássico é clássico, né, Magno? Ninguém clássico... espera tomar um 6-1. Agora isso vai acontecer há quanto tempo? Né? Parecia até Brasil e Alemanha no Maracanã. Exatamente, eu te perguntar sobre 7-1. Isso. Bateu aquele desespero de Brasil e Alemanha, acaba logo o jogo, pelo amor de Deus? Olha, eu tava torcendo que acabasse o jogo.
Porque até alguns amigos vascaínos que estavam assistindo o jogo comigo, né? Falava, ah, vai ficar 5, 6. Eu falei, ó, se continuar nesse ritmo aí, vai ser 9, 10. E o árbitro foi bonzinho ainda, né? Acabou o jogo aos 45. Ainda bem. Porque tava saindo um gol a cada 10 minutos. Depois que o Flamengo virou o jogo, saiu um gol a cada 10 minutos. Se você pegar pra cronometrar. Então, se tem mais ali 5, 6 minutos de acréscimo, ia sair mais um gol. É, e teve gente que falou, né, o Magno, que falou, ainda teve vascaíno que tentou arrumar uma desculpa, mas tivemos um jogador expulso, não é? Mas não é que nós vimos em campo. Mesmo com mais um jogador, o Flamengo já estava ali metendo seu 3-1 já. Pois é, o Flamengo ontem... É isso mesmo, com o Vasco também teve jogador expulso. Todo mundo jogou bem ontem, quem é que jogou mal ontem no Flamengo, né? Embora realmente antes da conversa, o Indy falou, o time do Vasco não jogou, deixou um espaço danado. A Rascaeta teve um espaço danado para jogar, não pode. Contra o Flamengo tem que jogar de uma maneira mais fechada, mais dura, né? Eu não esperava de jeito nenhum que o Vasco ganhasse, mas nunca vou esperar uma goleada, né? É um jogo duro, um jogo que vem sendo sempre, nós estamos com retrospecto melhor, mas sempre um jogo duro. É, Cadu, o Vasco já teve times muito inferiores a esse de hoje e apresentou jogos mais duros contra o Flamengo. Com certeza. É, Magno? E ontem foi totalmente diferente. Depois do gol de empate, o Vasco deu um apagão. Eram 6 jogadores na área marcando ninguém e Pedro fazendo gol de peito. Ó, foi catastrófico. Até o gol do Gabigol, né? Até gol do Gabigol. Ressuscitamos mortos. Até Davi Luiz foi artilheiro. Todo mundo fez gol no Vasco. O Vasco tem esse poder de ressuscitar morto. Não. Se o pessoal tiver ruim aí, ó. Mas olha aí, Cadu, isso é provocação, Cadu. Falar que. Ó, mas o engraçado mas o Gabigol, Cadu, eu estou falando particularmente em jogadores, não no time do Flamengo em si, né? Se a gente falasse de ano passado, onde o Flamengo ficou no cheirão e não no cheirinho... Olha só, quando o Botafogo... Tudo bem, olha mas esse ano já é outro. Deixa eu te falar ano. Que quando o Botafogo venceu o Flamengo, o Cadu veio no programa com a camisa do Flamengo. Você chegou aqui no programa sem a camisa. A produção teve que arrumar a camisa para você participar aqui do programa. Não, Magno, essa camisa conta é minha. Conta a história da camisa. Vou contar a história da camisa. A camisa sua. Saí de manhã de casa, né? Vou contar rapidinho, né? Saí de manhã de casa, peguei a camisa do Vasco para usar, porque independentemente de resultado, a gente tem que ser o time que a gente torce de coração. Não é como um monte de gente adulta aí trocando de time porque é modinha. E eu sou vascaíno mesmo. Depois desse jogo eu vou trocar de time. Agora eu sou 1000 vezes mais vascaíno. E minha camisa ficou em cima do sofá, eu esqueci. Graças a Deus que eu esqueci. Após o jogo. Não, brincadeira, gente. Não, hoje, que eu vim pra gravar. E eu tinha uma camisa dentro do carro, mas minha filha passou mal ontem, vomitou e eu, né, sujou o banco do carro, eu tive que limpar a camisa com a... Olha. Limpar o vômito com a camisa do Vasco. Né? Mas tudo pela minha filha também. Olha, as coisas não estão boas para o Vasco, né, Cadu? Como eu tinha falado. Nem contigo, para o índio. Né? Então, os Mas sua filha está bem, graças a Deus. Graças a Deus está se recuperando em casa, graças a Deus. Muito vascaína, doente. Quem não está bem é você, né? Mas ela passou mal antes ou depois do jogo? Não, estava desde de manhã passando mal. Desde manhã. Tá. O primeiro gol ela comemorou muito, né? Ela comemorou demais. Aí depois, 1-0, ela pegou no sono, né, que ela tava passando mal. Graças a Deus que ela não veio de aquele caminhão de gol. Então vamos mudar essa história, né? A camisa do Vasco é tão importante, tão abençoada, que serviu até para auxiliar a sua filha. Correto? Olha, não tinha visto isso por esse aí, ponto não é? De então, vista. Vamos outro primo. Mas isso aí. Mas ocorreu alguma coisa estranha aqui nos bastidores do programa. Olha o rostinho do índio, de derrotado. Tá dando esse sorriso ali de aparelho mais forçado. Olha esse sorriso do Cadu. É um sorriso largo. Não, hoje é um dia especial. Hoje é um dia especial, que não é sempre que a gente... E o Vasco é realmente a maior rivalidade que nós temos. Né? Já foi no passado o Botafogo, o Fluminense recentemente, mas historicamente, eu acho que nós para eles também. Então aconteceu o que aconteceu ontem, é uma coisa diferente... E que merece, e eles vão passar um tempinho ainda sofrendo, né? Agora, Índio, eu sou botafoguense também, não posso falar muita coisa não, né? Principalmente depois do ano passado. Depois do ano passado. Mas o Botafogo venceu o Corinthians, estou tranquilo, estou feliz da vida. O Botafogo está lá em cima, entre os quatro, né? Agora, é ruim, né? Sempre está brigando para não cair. Olha, Magno, eu acho que tem bastante coisa para acontecer ainda. O Flamengo, acho que... Tá de técnico novo, o Vasco, já? O Flamengo, se eu não me engano, foi para liderança com 14 pontos. Bahia em segundo. E o Vasco tem 6 pontos.
São oito pontos. Se o Vasco ganha dois jogos e o Flamengo perde dois, o Vasco não encosta no Flamengo. Então é um começo ainda. Esse negócio, o campeonato ainda está muito... Olha o vascaíno otimista. O campeonato está muito parelho. Perder. Assim, o meu otimismo é pelo time que o Vasco tem. O Vasco não tem um time ruim. Porém, ontem parecia time de criança. Né? Parecia time que começou a treinar agora. O que você acha que o Vasco tem que fazer depois dessa goleada? Eu acho que, primeiramente, tem que contratar pelo menos mais um ou dois jogadores da parte defensiva, porque a parte defensiva está muito ruim. Eu não entendo por que o Medel não vem jogando, né? Foi problemas de bastidores, mas você ter um jogador como o Medel, que vinha tomando conta da zaga, eu não entendo, né? Porém, agora como a gente está com um técnico novo, né? Eu acho que ele pode vir a tentar reintegrar esse jogador, um jogador muito importante. E é isso, Magno. Eu acho que a torcida também tem que ter um pouquinho de calma, porque eu e o Cadu, a gente vinha conversando que o Flamengo, há uns tempos atrás, passou por isso, né? Quando o Bandeira, né, o presidente Bandeira de Melo, estava no Flamengo, teve um processo de não ganhar nada e a torcida bater em cima, bater em cima, bater em cima. E ele falou, ó, lá na frente isso vai ter consequência. É o que vem acontecendo no Flamengo. O Flamengo vem ganhando tudo porque teve um trabalho lá atrás, entendeu? Então tem que ser feito esse trabalho no Vasco. E o técnico do Vasco já entra, então, super pressionado com esse placar, né? Mas eu acho que, não sei a sua opinião, ele vai ter que entender melhor o time do Vasco e não vai poder demorar muito, vai ter que entender rápido. Exatamente. Então, Cláudio, ele não caiu de paraquedas no Vasco, ele foi o terceiro melhor técnico português do campeonato, né, pelo Vitória de Guimarães, se eu não me engano, e ele vai ter muito trabalho, porque teve lances ali que parecia mal vontade dos jogadores, não era nem erro, parecia mal vontade, o gol do Pedro é inacreditável. Né? Se você ver a jogada do Pedro, a imagem um pouco antes do cruzamento, tinha um monte de jogador do Vasco dentro da área. Isso aí, eram seis jogadores não marcando. Exato. Ninguém. E ele faz um gol de peito, não é normal isso. E o Cebolinha também, né? O Everton Cebolinha, ele recebe a bola, tem dois jogadores em cima dele e ninguém abafa, ninguém impede o cruzamento. Então, assim, parece mal vontade, né? Parece muita mal vontade. Foi uma sequência de erros, né? Sequência de erros. Fez como a cara do Maicon. Um apagão alvinegro lá no Maracanã. Se fosse um apagão alvinegro, pelo menos o Botafogo vem ganhando, né? Vem mostrando aí, né? Botafogo vem teve ganhando. Um ano ruim ano passado, agora, depois daquela consequência, mas esse ano vem mostrando. O nosso amigo Barney levou a família toda pro Maracanã, tirou foto. Um dia que ele conseguiu folga para assistir um clássico, que desagradável, né? Voltou chorando. Meu amigo Barney, que desagradável. Não vá mais ao Maracanã nem a São Januário ver do jogo do Vasco. Acabou de descobrir por que o Vasco levou uma goleada. Foi o Barney que foi ao Rio. Foi o Barney. Contra o Grêmio eu fui. O Vasco ganhou. Sou pé quente, vou começar a ver todos os jogos do Vasco. Aqui, Cadu, então, para finalizar esse bate-papo, esse clássico entre Flamengo e Vasco, né? Dá para voltar? De repente o Vasco consegue ganhar, né? Segundo turno, talvez, né? Ainda ou tem um turno. Tem um totó também lá na loja do Flamengo. Olha, Cadu falou que ele não é eu vou começar treinado, a ver não. Futsal, basquete. Apesar que o basquete, o Vasco também foi eliminado. Basquete, então, não o Flamengo tem muito tá que fazer, não, finais. Né? Não tem muito o que fazer. Não. Cadu, tem como você dar um presente pro Índio? Na sua loja tem presente também, né, para ele. Cadu, ele pode ir lá. De presente hoje para um vascaíno dentro da sua loja. Dá uma caneca para ele tomar um... Não. Ou uma rede, né, para guardar tantas bolas, tantos gols. Uma bola do Flamengo, acho, para ele jogar com a filha, né? Uma coisa bacana que seria. Tá frio também, né? Isso. Tem casaco, tem corta-vento. Tem corta-vento. Não, ele pode ir lá escolher o que ele quiser. Aí eu não estou falando para o Índio, não, falar para todo mundo. Nós somos um centro oficial de conversão. Se amanhã alguém quiser virar Flamengo, pode ir na nossa loja, a gente faz a conversão rápido. Atenção. Não é para o Índio, não. Inclusive, vou receber de coração, porque o meu pai era flamenguista, o Índio Charro era flamenguista. Eu tenho uma camisa do Flamengo lá, que eu usei com 3 aninhos de idade. Isso já é uma boa aqui, vontade, ó, Cadu. Eu usei. Bacana. Não, e bacana de falar isso. Eu tinha 3 aninhos de idade, meu pai vestiu o uniforme do Flamengo em mim, né? E eu tenho lá a camisa guardada até hoje, eu tinha 3 anos. Mas, né, não é as pessoas que escolhem o nosso time. É um perigo. Olha, o time que escolhe a gente. Eu sou vascaíno. Nós não sabemos. Eu sou vascaíno de coração. É um perigo, hein? Então ele tem o Flamengo no coração. Pelo meu pai, sim. Porque, você viraria, né, foi ele que me presenteou quando eu tinha 3 anos de idade, né? Eu não me recordo dessa época.
mas eu tenho foto, inclusive, e receberia com todo carinho. Inclusive, eu tenho a camisa do Botafogo, hein? Do Botafogo também. Sandro, zagueiro do Botafogo, me deu aqui em Friburgo. Olha, mas rapaz, vou te contar uma vai coisa. Vai ser flamenguista do Botafogo. Essa, tem um Vasco aí no safado. Pois é. Eu tenho 50. Sem vergonha. Não, eu tenho 50 camisas do Vasco. Magno, eu tenho 10 canecas do Vasco. Magno, eu sou vascaíno do fundo do coração. Indy, vou lhe falar, tá? É sempre tempo. Que a minha primeira camisa que eu ganhei foi do Botafogo. Foi do aí coloquei, não, foi do Botafogo. Coloquei, achei aquela camisa linda, mas aí o Flamengo começou a ganhar tudo. Veio aquela carreata colorida, Zico. Eu falei, é esse o time que eu quero ser. Então, e aí, vamos lá. Cara. Se o Cláudio Amigão, então, se o Flamengo começa a perder tudo, não, e outro senhor, ganhar, não, Flamengo, ele muda também. Não, Flamengo, eu era isso criança, que eu criança. Agora, eu tinha 6 anos, eu falei, não, esse time que eu quero ser. E fui daquela época. Ô, Índio, o que você estava fazendo em São Paulo? Nesse final de semana. Não, tava em São Paulo, não. Tava em Friburgo. Tava em São Paulo, hein? Não, tava em Friburgo. Tava foi em Friburgo. Na passeata lá do Vasco. Ah, sim. Calma, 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 Magno, calma. Tu tá passeando Vasco? Teve lá em São Paulo. Ah, sim. Foi nada, eu tava em Friburgo. Avenida Paulista, lotada. Beleza, então. O Cadu, obrigado pela participação marcante aqui no Arena do Esporte. Você esperava isso, Cadu? Ficar do lado do Índio? Não, hoje eu vi, mas nunca podia esperar. Você nem sabia isso. Que estava na TV, não, né? Nem sabia, pense. O que que eu cheguei aqui e falei? Não chamo o Índio hoje, não dá um tempo para ele se recuperar. Aí fazem isso com ele. Mas tá bom, Índio tá certo. Tem que enfrentar e tem que levar, porque é assim que o clube da gente vai para frente. E essa camisa que está aqui no programa, tem uma história inusitada. Conta a história pra gente dessa camisa, Magno. Qual camisa? Do? Camisa que o Índio tá usando. Essa camisa é da produção. Essa camisa é da produção e ela ganhei é... de presente? E ela é do flamenguista que foi buscar, falou assim, no meu armário, olha, eu tenho uma camisa do Vasco. É, o Patrick Inusitado. Canella. Patrick Canella. O Vasco ainda tem uma camisa do Flamengo. É. E o flamenguista tem a camisa do Vasco. Cadu, você tem camisa do Vasco? Eu tenho, casa, eu tenho uma camisa do Bangu e uma camisa do Friburguense. Só. Tá bom demais. Esse negócio de camisa vai dar polêmica. Deu polêmica pro Gabigol. Mas melhor. Vixe, eu sou vista do Vasco. Hã? Só do Vasco. Então tá bom, Índio. Ó, é triste, né? Você vai falar assim, é triste o botafoguense me zoar. Vai fazer o quê, cara? De 6? O momento, Botafogo não tomou, não. No momento até o Criciúma. Como o Cadu falou, zoar, né? Quando levou de 6, eu não era nem nascido ainda. Então, a torcida vale. A torcida do Vasco vale agora. É muito apaixonada. Se tiver outro jogo no Maracanã, amanhã, bota 60 mil de novo. Né? Então, tá. Tenho bom. Certeza então, disso. Cadu, para finalizar, mas futebol é isso, essa brincadeira, né? Essa saudável, brincadeira, né? Você, como tem a loja lá no Espaço Arco também, recebe aqui, ó. Tricolor, exatamente. É, vascaíno, botafoguense, não, brinca, né? Não tem não, nada a ver eu coisa sou com a muito outra. Aberto a isso, eu acho que futebol é alegria. E essa gozação é uma das coisas que mais motivam a gente a torcer. A brincadeira, né? É sadia, né? A sadia, brincadeira é sadia. Tem hora que tem gente que extrapola. Não, isso não pode. E outra coisa, brinca também não, né, gente? Olha só, o vascaíno, o flamenguista, botafoguense. Então, assim, né? Poderia ter um tricolor também. Então. Cláudio tricolor, viu? Cláudio tricolor. Cláudio tricolor hoje. Só pra ficar legal. Só pra ficar legal, Cláudio. Tricolor, não, é isso aí, cara. Tá bom. Tricolor hoje, né? Tricolor da Serra. Tá certo. Raciocínio rápido, rapaz. Saiu bem, saiu okay, bem. Obrigadão, Cadu, pela participação marcante. Muito obrigado. E estou à disposição sempre que vocês quiserem me chamar. Tá bom? Valeu, Índio. Isso é top demais. Menino muito bom. Obrigado, Magno. Obrigado a todo mundo aí que assiste a gente, ao nosso programa. A gente faz com muito carinho, né? A gente tenta levar o melhor para vocês. Valeu, Cláudio Amigão. Obrigado aí pela parceria de sempre. Ficou em pé do meu lado aqui. Bom, que sabe por que eu botei Cláudio aqui? Porque eu quero entrar de férias. Aí Cláudio assume. Olha só. Então foi um prazer estar contigo aqui também novamente, estar com vocês aí, né? Falando, brincando sobre os times. É uma brincadeira, uma coisa sadia. E aí, as melhores notícias do esporte com a gente, né? Um abraço para vocês dois, Índio, Cadu, Magno e toda a produção. Você achou que ia ficar de fora dessa resenha, né? Você até se despediu no bloco anterior. Pois é, eu me despedi, mas era pegadinha com vocês. É... A produção veio e me convidou para o último. Você tem que bloco. Botar um tricolor aqui. É. Aí botou um tricolor. É isso aí. Tricolor da Serra, certo? E aí eu vim me despedir com vocês para ter essa resenha legal. Show! Esse foi o Arena do Esporte. Um grande abraço e até a próxima. Arena do Esporte, o melhor do esporte, sempre está aqui. Tchau!